Viver é um heroísmo. Viver bem um amor, mais ainda. O casal perfeito talvez seja aquele que não desiste de correr atrás do sonho e dá certeza de que, apesar dos pesares, a gente, a cada dia, se escolheria novamente. Não me apaixonar por você. Acredito que os pequenos detalhes fortalecem a união. E você faz isso com imensa sabedoria. Cada sorriso, cada olhar, cada cheirinho no pescoço antes de um beijo de tchau, cada elogio sem pretensão e cada eu te amo sem cobrança me fazem ter a certeza que sim. Sim, eu te amo. Sim, eu acertei quando escolhi você para viver ao meu lado, dividir meus planos mirabolantes, minhas certezas tão incertas e minhas convicções instantâneas. Eu acertei quando disse sim. Entre no meu mundo, a porta está aberta. Meu amor, meu príncipe, te amo infinitamente e para sempre. I follow you into the park, through the jungle, through the dark. Girl, I never loved one like you. Esses votos não como promessas, mas como privilégios. A partir de hoje, iniciaremos uma nova etapa em nossas vidas. Sempre estarei ao seu lado, nas alegrias e também nas tristezas. Você é a pessoa por quem meu coração bate mais forte, dona do sorriso que ilumina meu dia. Você é quem eu amo hoje e amarei para sempre. Jay Alexander, do you remember that day you fell out of my window? I sure do, you came jumping out after me. Concrete nearly broke your ass and you were bleeding all over the place and I rushed you out to the hospital. You remember that? Yes, I do. Well, there's something I never told you about.